todo dia o seu rosto acorda cansado. Você já até passou a achar isso normal, mas isso é um forte indicativo de que você está fazendo uma parafunção. Por exemplo, o ranger ou o apertar de dente. E sim, isso está muito correlacionado com estresse, ansiedade, depressão e às vezes até algum medicamento que você está tomando. Além de afetar o seu descanso, vai te causar problemas como rosto cansado para mastigar, dores de cabeça, zumbido no ouvido, dor no fundo dos olhos, desgaste de dente, parece que os dentes vão ficando pequenos, fratura de próteses, de restaurações. O que é tratado no início é muito menos invasivo e mais barato.